A denúncia está sendo investigada pela Delegacia de Proteção à Criança e ao Adolescente. O suspeito é um homem de 46 anos, padrasto da vítima. Ele foi detido e é suspeito de estuprar a enteada, uma menina de 12 anos de idade. Segundo o boletim de ocorrência registrado na central de flagrantes, foi um tio da menina que conseguiu que ela contasse tudo o que acontecia dentro da residência da família. Ela contou ao tio que era abusada desde os 8 anos de idade pelo padrasto e que ele sempre esperava o momento oportuno para atacar, aquele em que só estava ele e a menina dentro de casa. Ela contou ao tio que não confessou aos familiares o que estava acontecendo, porque tinha medo que o padrasto estuprasse também a irmã dela, uma criança de apenas 4 anos de idade. O suspeito foi questionado pela família da vítima e acabou confessando o crime. Assumiu que os abusos aconteciam há pelo menos 4 anos. Diante da revelação estarrecedora, a família denunciou o caso à polícia. Ele foi imediatamente preso e levado para a central de flagrantes. Segundo a delegada, os casos de estupro registrados na delegacia, em sua grande maioria, são praticados pelo próprio familiar ou pessoas próximas da família da vítima. A delegacia, em especial, os crimes são dentro do lar, são cometidos por pai, padrasto, algum parente, vizinho, geralmente próximo da vítima. E por esse motivo, a conivência familiar de não denunciar. Nós temos muitos casos aqui que a criança, embora tenha contado para a mãe, para o familiar, eles se resguardaram, não comunicaram. E fez com que a criança, ela conta ao professor, né? Ela deixa de contar. E é assim que chegou a denúncia até a delegacia. Então, a gente pede para que os familiares não escondam, não deixe sua criança sofrer esse tipo de violência. Venha até a delegacia, denuncie.